Aproveitar que a gente está falando sobre o Detran, deixa eu trazer aqui uma informação para você. 144 médicos podem ser descredenciados do Detran no mês que vem, em abril. O número representa um terço do total de profissionais. Vamos conversar então com o presidente, com o Valdir Soares, agora ao vivo, para saber se isso pode afetar, presidente. Bom dia para o senhor. Isso pode afetar, por exemplo, os processos de retirada de CNH, de renovação? Bom dia, Manuela. Bom dia a todos que nos assistem pela Record. É, realmente vai causar prejuízo àqueles que estão fazendo a primeira habilitação ou àqueles que vão renovar. Foi dado um prazo. Nós temos desde 2021 para que esses médicos fizessem um curso especial de medicina de tráfego ou psicólogos de trânsito, e muitos deles não fizeram esse curso específico. É uma legislação federal, né? Infelizmente, vai chegar no dia 12 de abril, infelizmente, esses médicos vão ser descredenciados. Aí ele vai ser concedido um novo prazo de 90 dias para que eles possam preparar, fazer esse curso, fazer uma prova que é solicitada para eles, para que eles voltem a atuar. Vai afetar vários municípios do interior, principalmente do interior de Goiás. Eu acredito que em Goiânia, a região metropolitana, o efeito é bem menor, mas no interior do estado, onde a gente tem dificuldade de ter esses profissionais habilitados, deve causar algum prejuízo. Detran vai adiante, vamos tentar fazer rotas itinerantes de médicos, mas sem dúvida nenhuma, né, um lapso desses profissionais, dos médicos, cria esse problema. O Conselho Regional de Medicina já foi notificado, cada um desses médicos também já recebeu uma notificação, uma informação de que não tinha o curso, mas mesmo assim eles se descuidaram. Infelizmente, o Detran se antecipa, traz esse problema já ao cidadão, mas a gente vai tentar suprir esse problema. Realmente, você tem razão, temos milhares de documentos em todas as sedes do Detran, nas unidades VaptVupt, e cidadão, vem buscar, é gratuito, o documento é seu, e a gente está buscando outras formas de facilitar você receber esse documento em mãos. Ô, delegado, eu tinha conversado com o senhor, inclusive, no mês passado, numa entrevista que a gente fez, ainda brinquei. Falei, minha CNH vai vencer, preciso renovar. Renovei no mês passado, foi extremamente rápido, foi um processo super curtinho, assim, de uma semana estava tudo pronto. Agora, as pessoas, então, que forem renovar a CNH, principalmente quem estiver no interior, a partir do mês que vem, pode ter um atraso nessa entrega, porque esses profissionais que vão ser descredenciados são aqueles que fazem os exames médicos, né, ô delegado, para presidente, para renovar essa CNH. Você tem total razão. Além da demora na entrega, são alguns exames iniciais que são admissionais, né? Você tem que ter esse exame psicológico, você tem que ter esse exame médico. E com essa displicência desses profissionais médicos, 144 corresponde a cerca de um terço dos nossos profissionais médicos que atendem, de clínicas médicas que atendem em Goiás. Realmente vai acontecer uma situação constrangedora que vai prejudicar o cidadão, e nós estamos tentando buscar o remédio aqui. Então, a gente já deixa nosso alerta, às vezes, se necessário, quem tiver a CNH, na cidade da CNH, com urgência, vai ter que buscar Goiânia, que talvez aqui, Goiânia, região metropolitana, onde o prejuízo de atendimento será menor. Mas o Detran já dá o recado, estamos tentando fazer a prevenção, e estamos à disposição para receber esses médicos, para que eles se qualifiquem, médicos, psicólogos, para que possam continuar exercendo a sua atividade. É isso que eu queria perguntar, presidente. Primeiro, por que o senhor acha que eles não procuraram? É aquela coisa do brasileiro de deixar para a última hora, que é um prejuízo para eles também, né? Que é um prejuízo para a população, mas para os médicos que vão deixar de ter aquele trabalho sendo desenvolvido. E o médico que ele tiver o interesse, ele pode ir a qualquer momento, esse curso pode ser iniciado a qualquer momento? Na verdade, agora existe um período, algumas provas que ele tem que realizar. E existe um calendário dessas provas. Então, o Detran vai estar passando certinho esse calendário de provas para que ele possa estar retornando à atividade. Como você disse, né, me parece que o prejuízo não é apenas ao cidadão que quer fazer a sua CNH. É também ao médico, me parece que é porque eles recebem uma remuneração. Ninguém trabalha de graça. Parece que eles não estão querendo o atendimento, foram displicentes, né? E vão acabar tendo prejuízos financeiros também, Marido.
Sem dúvida alguma, né? Vão Manuela. acabar pagando esse preço aí também. Presidente, obrigada, viu, pelo alerta aqui pra gente. A gente já vai deixar todo mundo muito bem avisado ali, porque quem for renovar ou tirar a CNH a partir de abril já vai ter que ter um pouquinho mais de paciência, principalmente o pessoal do interior. Obrigada, viu? Forte abraço, bom dia a todos vocês. Bom dia.